vamos lá, peraí. Aí mesmo, você tá. Aê, não, aí isso. Vai, gente. Participe aqui com a gente, hashtag programa da Sabrina. Não ajuda, hein, Tati? Não ajuda, Tati. Acabou. Tempo esgotado. Tempo esgotado. Calma aí, escolhe um. Tem que tirar uma, são duas peças. Vocês colocaram três. Tira uma daí. Ai, eu não acredito. Não acredito. Gente, vamos lá. Valendo 100 pontos pra cada acerto. Ai. Olha aqui, tem dois ou três. Tem que deixar só dois, viu? Dois. Ela não precisa nem responder, porque agora eu me identifiquei, tá? O quê? Esse vestido. Só que nós usamos, eu lembro muito bem, porque eu tirei esse vestido. Você tirou? Eu tirei com a... Como assim? Você tava usando ele? Gente! Eu não tenho como esquecer, desculpa, gente. Como que é a história? É uma intimidade, desculpa, mas eu tive que falar. Esse vestido aqui eu tirei ele todo. Em 14 segundos. O que que é? Tava incomodando? Gra... Essa história procede, Gra? Lógico. Que isso? Tira com viu? Então esse vestido é seu. É meu. Vamos ver a foto. Valendo 100 pontos. Voltou. Voltou para o Belo Brasil.